Salve, Tiago Vieira, já são também Thales Pessoa. A pesca, a rala empurra essa agulha, né? Vai Camilo Santos descendo dessa 1.118, volta agora Ricássio Vaqueiro. Trabalha em Carlinhos Santos, vai no boi descer ele. Passa a volta, bate a faixa. Chama na mão do Minhoca, o boi descer que ele cai. Valeu, boi. Ricássio Vaqueiro, voltando para que descenda Ricássio Rancho. Representação Bianchi no meio. A 1.220 em seguida para Valor Jabur, a 1.227. Sobe também Mardoni, aperta da mão. Alô, rodinha para a cara, dentro do baixo, sobe Tiaveira. Bora para a frente, o Rui, vamos atacar. É o próximo amigo da rapaziada, agora é da essência que chegar. Capitão Nacional da Borda, vem voltando, lá para Rui. Carlinhos Santos já virou uma vez, volta para correr. Vamos embora, tá bom, pega a bucha, volta para correr, meu filho. Vamos embora. Vem Ricássio, vai descendo. Vai trabalhando, desce. Olha o Carlinhos Santos. Tá bom, chamado Lume de Santa Cruz, é o aplicativo. Vem demais, ele que encontra o Fred Pepe. Carlinhos Santos na faixa, chama na crio, aqui vai descer, que ele cai. Quer ver que volta, falta mais um para ele completar. Quer ver que volta agora, Ricássio, aqui volta, Ricássio Lange. João Vitor, seu lado. Quero aqui mandar um abraço, um alô especial, cheiro do irmão Pelibara. Mandou arretado no Shopping Sumé. Alô Fininho, alô Pelibara. Toda turma aqui da Mandou Arretado, lá no Shopping Sumé. Toda a equipe da escolinha de Roxavel. Ei, show de bola.